that's the tastiest ice cream in the whole fucking world. Ice cream. Voltando então com o programa Expresso Musical aqui no canal DJ O Som Que Você Vê. Hoje, dia 11 de abril de 2017, essa é mais uma edição do programa Expresso Musical. Sempre comigo, Glaucio Almeida e toda a galera aqui do canal DJ. O Expresso Musical tem apoio de Gringos Records, a loja de discos que se localiza lá na rua 24 de maio, 116, é a loja de número 13, lá na Galeria Presidente. Por lá você vai encontrar o Ney e o Léo, você vai ser super bem recebido. Tem discos de lançamento, tem os clássicos, tem CD, como eu falei, tem vinil também, nacional importado, tem camisetas, bonés, artigos em geral, né, para quem curte hip hop, para quem curte música, e também acessórios para os DJs, tá? Agulhas, fone de ouvido, mixer. Está precisando de um toca-disco? Cola lá na Gringos, troca uma ideia com o Ney, lá você vai conseguir comprar. Gringos Records, o endereço também na internet é o gringoscds.com.br. Toda terça-feira nós temos um DJ convidado. Hoje estamos com o DJ Eric Elder. Tudo bom, Eric? Tudo certo, graças a Deus. Muito obrigado, Glaucio, pela oportunidade, pelo convite de estar aqui no Expresso Musical, canal DJ. E já vou mandando um abraço aí para todo mundo que está assistindo. E é isso aí, tô muito feliz de estar aqui, vamos tocar um pouquinho de música aí. Legal, Eric, é que acabou a bateria do microfone, eu pedi pro Cassius, o Cassius hoje tá auxiliando a gente aí na parte técnica, tá estreando aí, né, KS? Então é o seguinte, Eric, eu quero agradecer também a sua presença, seja bem-vindo, fica à vontade, beleza? Você viu que aqui é tudo nosso e... vamos começar o bate-papo. Eu quero saber como é que você começou a se interessar, como é que você começou a sua carreira. Eu comecei há 4 anos atrás. Eu estudei na E-DJs. Na verdade, fiz o curso de produção primeiro, porque eu fazia bastante edição de música, né, pra dançar, porque eu era dançarino. Então eu fazia bastante edição e aí eu achava que a produção ia me ajudar nisso. E aí, fazendo o curso de produção, eu descobri que você precisa ser DJ antes de fazer o curso de produção. E aí, eu fui fazer o curso de DJ. Só que acabei me apaixonando mais pela discotecagem do que pela produção. Agora, a paixão por música é desde pequeno, é a vida toda. Pô, legal, né? Você não é o primeiro cara que começa como dançarino. Se eu não me engano... bom, não vou falar besteira aqui, mas tem vários. O Bazinho é um deles, né? Muito legal, né? Então é o seguinte, tem casas também, eu verifiquei também na internet que tem casas que você tocou, né? Você pode dar um breve relato aí pra gente? A última... putz, tem muita cara. Tem a... a Mono Club, por Mono exemplo, Club, né? Foi uma Bar Brahma, toquei bastante Bar Brahma. Eu fiz um trabalho muito legal com o Dom Paulinho. Legal, né? Mamono, toquei, eu tô tocando agora no Centro Cultural Zapata, ali no centro, numa festa chamada Festa Amém. Então, mas como é que é essa festa aí? Eu vi que você vai tocar dia 13 agora, né? Isso, na quinta-feira. É uma festa, assim, que você pode tocar bastante coisa que você pesquisa, né? Coisas que saem fora, assim, do hip-hop, por exemplo. Legal. Então, você pode tocar um Afro House, você pode tocar um trap, você pode tocar um funk tipo Sangô. Então é uma festa bem bacana para você curtir um som diferente que foge um pouco do hip hop. O hip hop também é bem-vindo, uhum. A gente mescla todos os estilos de sons lá. Bacana, então, é bacana, hein? Essa festa. Onde que é essa festa? É no Centro Cultural Zapata, todas as quintas, a partir das 10 horas. Então é uma festa bem bacana, quem quiser ir, R$10 a entrada. E eu tô convidando geral para curtir mesmo, que é bem legal. Legal, Eric. Show. Você tinha um projeto bacana também com DJs, né? Open Door Isso. DJs. Open Isso. Door DJs. Na verdade, era um projeto, eu e o DJ Harry Goyes. Foi um projeto que a gente iniciou em 2015. Como 2015? Foi começo de 2015. Uhum. Infelizmente, o projeto só durou 6 meses, mas foi um aprendizado, assim, que eu vou levar pro resto da minha vida. Acontecia Legal. Na casa do DJ Harry Goyes, então a gente chamava os DJs pra ir na casa dele, e aí eles era como aqui.
né? Mas a gente acabou aprendendo muito com os DJs que iam lá, porque a gente batia papo com os caras, e eu e o Harry, a gente acabou também aprendendo com nós mesmos. Por exemplo, o Harry agora, ele tá fazendo um site, né, se chama Solo Bass, uhum. E o site dele tá muito bem. Então ele tá trabalhando agora nesse site. Eu tô trabalhando mais essa parte de tocar em festas, tô trabalhando lá na Edidis agora. Então nós seguimos caminhos diferentes, mas por causa do Open Doors, nós conseguimos aí dar uma alavancada na nossa carreira, que foi bem interessante. Legal. Na Edidis, qual é a sua função lá na Edidis? É atendimento. É atendimento. Eu também... ajuda o pessoal lá com aulas, assim, um pouco que eu sei aí de Serato, eu ajudo também a galera. Vi que você sabe um poucão, né? Então a gente vai ajudando aí da maneira que dá. Legal, Eric. Outra coisa é o seguinte, seus projetos e agenda, como é que tá seus futuros projetos aí? Futuros projetos, boa pergunta. É assim, né, a curto prazo. Você tem essa festa também, né? Eu tenho ela, eu tô residente agora nela esse mês. Sábado eu vou tocar numa festa chamada Rock Master Party. Acho que é isso. Pra galera poder te seguir, né, saber um pouco mais sobre o seu trabalho, você tem, como é que o pessoal te acha aí na internet? Eric Elder, do jeito que tá escrito aqui, ó. Aqui embaixo, Eric Elder. Instagram também, Eric Elder. Eu não tenho Twitter, não gosto de Twitter. Facebook, Eric Elder, ou DJ Eric Elder, vai me achar aí em redes sociais. Mixcloud também, que tem um monte de mixtape lá pra quem quiser curtir. Então, mixcloud.com/DJ Eric Elder, soundcloud.com/DJ Eric Elder. Tem o YouTube também, mas não tem. Eu vou postar alguns vídeos lá. Então tem o YouTube também, youtube.com.br/DJ Eric Elder. É isso, é bem tranquilo de me achar em redes sociais. Quem quiser entrar em contato comigo também pro WhatsApp, né? Uhum. Eu vi o Zulu fazendo, eu falei, nossa, é uma boa ideia isso aí. Então quem quiser entrar em contato comigo pelo WhatsApp, meu número de telefone é 968190053. 968190053, pode entrar em contato comigo, a gente conversa lá. Legal, Eric, é isso aí, tem que divulgar, aproveitar o espaço e mandar bala. Falar dos seus projetos aí. Fica à vontade. É isso aí, com certeza. E agradecer mais uma vez você, Glaucio. Foi, que isso, cara. Foi uma honra estar aqui. Não. Vários caras já chegaram aqui. Você foi indicado por um amigo meu, o Ney. O Ney, né? Um abração se ele estiver assistindo aí. Ney tá lá na Ney Produções assistindo. Com certeza. Ele tem um canal também, Black, ele faz o programa Blackline Lives aos sábados. Ney, grande abraço pra você. Abração, Ney. Beleza? E é isso, um abraço pra todo mundo que tá assistindo. E vamos de música, né? Vamos de música. Vamos lá, então. Agora com o DJ Eric Elder, o Expresso Musical vai até às 21 horas, hein? Então ainda tem uma hora aí com muita paulada pra você curtir agora, ao vivo com o DJ Eric Elder.